Agora nós vamos ver uma outra situação. Nós vimos que os sinais maçoréticos, né, que são equivalentes às nossas vogais, são classificados em breves ou longos, né? Nós vimos isso ainda há pouco. Nesse momento, nós vamos ver a classificação das consoantes, que é o alfabeto hebraico propriamente dito. Como que ele vai ser classificado? Ele não vai ser classificado da mesma forma que os sinais maçoréticos, em breves ou longos. Vai ser uma classificação totalmente diferente, que é algo que a gente não para para pensar na nossa língua, mas que a gente também faz no nosso dia a dia, não em questão de classificar, e sim na questão de usar. Você já vai entender melhor. As letras do alfabeto hebraico são classificadas de acordo com características vocais empregadas na hora da pronúncia dessas letras. O que que isso quer dizer? Algumas letras, até mesmo no nosso alfabeto, né, na nossa língua portuguesa, a gente vai usar mais a língua, a gente vai usar mais um pouco os dentes e por aí vai. E o hebraico, por ser uma língua antiga, muito, muito antiga, utiliza essa forma, né, para fazer a classificação das suas letras do alfabeto. Ou seja, algumas letras vão ser classificadas em guturais, ou seja, elas são pronunciadas na garganta, por mais que a gente não perceba. Outras vão ser classificadas como linguais, porque a gente usa mais a língua para falar essas letras. Outras são classificadas como palatais, porque a gente usa mais o palato, ou palato, como alguns chamam, que é o famoso céu da boca, né? Por mais que a gente não perceba, isso acontece. Outras são classificadas como labiais, a gente usa mais os lábios para pronunciar essas letras. E por último, algumas são classificadas em dentais ou sibilantes. Então, pelo som, a gente pode perceber. Quais são as letras guturais classificadas como guturais no alfabeto hebraico? Aleph, Ei, que é o nosso H, Het, que é aquele lá do fundo da garganta, ó, Het, então já dá para ver, é garganta mesmo, gutural. Ain, que é aquele tipo um irmão gêmeo, digamos assim, do Aleph, e Resh. Por mais que a gente não perceba, elas realmente são guturais. É só a gente parar para treinar e perceber isso melhor. Quais são as linguais? Na hora de você pronunciar, você vai perceber. Por exemplo, dalet, né? Usa muito a língua. Tet, outra também. Lamed, nun, resh e tav. Antes da gente continuar, não sei se você reparou, resh é classificado de duas formas: guturais, porque usa a garganta, e linguais. Então, resh é a única letra do alfabeto que tem duas classificações ao mesmo tempo, tá bom? As próximas, quais são as palatais? Gimel, pode reparar que bate lá no céu da boca o som, gimel. E od, por mais que a gente não percebe, também é uma palatal. Kaf e kof. Quais são as labiais? Quando a gente pronuncia, a gente percebe, ó. Beit, vav, mem, pei. E por último, as dentais ou sibilantes. Zain, samer, tzad, e shin. Então, nós temos essas classificações das consoantes. Só de pronunciar a gente já pode perceber isso, tá? E é importante saber porque pode ser necessário mais à frente para algum tipo de classificação gramatical, alguma regrinha gramatical que porventura possa surgir nos estudos futuros da língua hebraica, tá certo? Aí eu botei a seguir para você algumas palavrinhas aleatórias aí, como você pode observar, para você treinar tanto a sua pronúncia dessas palavrinhas, você treinar
Na hora de você fazer a sua leitura, bater o olho ali, ler direito. Olá, peço desculpas por interromper sua aula por um breve momento, mas tenho algo importante e vantajoso para compartilhar com você. Se você está gostando desta aula, tenho uma ótima notícia. Agora você pode levar sua experiência de aprendizado para o próximo nível fazendo sua matrícula em nosso site. Ao se matricular, você terá acesso exclusivo a uma série de benefícios. Primeiro, você pode baixar a apostila completa do curso em PDF, perfeita para acompanhar as aulas e revisar o conteúdo sempre que precisar. Além disso, ao concluir o curso, você terá a oportunidade de adquirir um certificado de conclusão, um grande passo para o seu desenvolvimento profissional e acadêmico. E sabe o que mais? Ao assistir às aulas diretamente em nosso site, você terá uma experiência de aprendizado sem interrupções ou propagandas. Isso significa mais foco e eficiência no seu estudo. Então, não perca essa chance. Clique no link na descrição deste vídeo ou visite nosso site para se matricular agora mesmo. É rápido, fácil e vai transformar a maneira como você aprende. Agora, vamos voltar à aula. Obrigado por sua atenção e nos vemos no site. Deu dúvida em alguma letra, volta lá no alfabeto, não tem problema. Deu dúvida em algum sinal vocálico, pode voltar também, não tem problema, isso é normal até a gente memorizar, é assim mesmo. E aí, se também for possível, passe para o seu caderninho, treine bastante a sua caligrafia, isso vai te ajudar não apenas a treinar, vai te ajudar também a memorizar as letras e as vogais, tá bom? E já botei aí ao lado a tradução de cada palavrinha, exatamente para já ser um vocabulário seu nos seus estudos do hebraico, tá bom? Nós temos a seguir os pronomes pessoais. Assim como nós temos na nossa língua os pronomes pessoais, no hebraico a gente também vai ter, tá certo? E os pronomes pessoais no hebraico vão ser classificados de acordo com os gêneros, masculino e feminino, e de acordo com o número, plural e singular, assim como na nossa língua portuguesa. Então, nós temos essa semelhança aí. E aí, nós temos um porenzinho aqui que eu vou mostrar para vocês nessa tabelinha aqui dos pronomes. O pronome tu, que é o mesmo que você, aqui na nossa língua não existe diferença do tu e do você para homem e para mulher. No hebraico vai existir essa diferenciação de pronome de acordo com o gênero. Então vamos começar a leitura que você já vai entender isso melhor. Lembrando que, como é uma leitura em hebraico, eu vou começar da direita para a esquerda, ok? Então, a primeira palavrinha lá que está já do lado traduzida como eu, que é o primeiro pronome pessoal. Qual vai ser a pronúncia? Ani. Olha lá, Aleph com A embaixo e o Shvá do lado. Vai ficar An. Depois eu tenho Num com o I, que é um pontinho e um iodo, né? Ani. Ani significa eu. Esse pronome Ani pode ser usado tanto para homem quanto para mulher, ok? Ao lado eu tenho o tu e depois um outro tu novamente. Parece uma repetição, né? Parece um erro, mas não é. Você vai entender agora. Tem o ani, que é o pronome eu. Depois eu tenho o tu e a pronúncia desse primeiro tu, como que é? Aleph com a. Tav com a, tá. E o H sozinho no final. Então, como que vai ser? A, tá. Atá é o tu ou você no masculino, como nós vimos anteriormente, como nós falamos, né? Vai ter essa diferenciação de acordo com o gênero e com o número, tá? Como eu falei para você ainda há pouco, no português isso não existe. O tu ou você serve para ambos, mas no hebraico não, tá bom? Então, esse atá é o tu, é o você também, para homem. Ok? Então, você vai falar com uma, você vai falar atá. E do ladinho tá o feminino, que a pronúncia vai ser at. At. Essa é a pronúncia do tu ou do você para o feminino. Segunda linha, começando sempre da direita. Temos o pronome ele, e a pronúncia vai ser hu. Hua.
Aleph. Olha aí um caso de um Aleph sem nenhuma vogalzinha, como nós dissemos anteriormente que pode acontecer. Se ele não tem vogal, ele não é pronunciado, ele é uma consoante muda, ok? Então nós temos aí, pronome pessoal, ele, se fala hu. E o ela, em vez de botar o u, eu boto o i e vai ficar hi. Depois nós temos o pronome pessoal nós. E a pronúncia é anarnu. Anarnu. Anarnu significa nós. E como é plural, não tem essa distinção entre masculino e feminino. Anarnu serve para ambos. Tá certo? Na outra linha, começando sempre do lado direito, tenho vós e novamente vós. Então, você já percebeu que um é masculino e o outro é feminino. Esse primeiro aí, do ladinho da direita, termina com mem, sofit. Se um pronome pessoal terminar com mem, que é o M, é masculino. É só lembrar, mem é o M de masculino. Como que é a pronúncia desse vós, que é o mesmo que vocês? A tem. Pronuncie bem esse finalzinho, para você não confundir o seu ouvinte, se é masculino ou feminino, ok? A tem. Pronuncie bem esse M no final. Por quê? Porque o feminino só muda a letrinha no final. Então você precisa pronunciar bem para não causar uma confusão, ok? Então, o vós ou vocês no masculino plural é atem, como nós acabamos de ver, e o vós ou vocês no feminino plural é atem, com num, que é o N de navio, tá certo? E na última linha, eles é hem e elas é hen. Ok? Então, quando chegar no plural dos pronomes pessoais, pronuncie bem o finalzinho, porque é a última letra que o seu ouvinte vai ouvir e perceber se você está falando para homem ou para mulher. E aí, tudo bem? Estou passando apenas para deixar um recado bem rápido para você que acabou de ver essa aula e que gostaria de assistir a todas as aulas desse curso. É bem fácil. Basta você clicar no link que está na descrição deste vídeo ou acessar www.novacursos.com.br. Fazendo sua matrícula em nosso site, você terá acesso a todas as aulas desse curso e mais centenas de outros cursos, além de poder fazer avaliação. E caso você queira, poderá estar adquirindo o certificado com um valor bem acessível. Esse foi o recado que eu queria dar. Aguardo sua matrícula. Até breve!